A partir desta quinta-feira, dia 2 de setembro, Arapiraca começa a vacinar contra a Covid-19 pessoas a partir dos 17 anos de idade. Mas há uma especificidade em relação a essa faixa etária de vacinação. Pelo menos, por enquanto, poderão ser vacinados contra a Covid-19 pessoas que tenham 17 anos, mas que apresentem algum tipo de comorbidade e que comprovem essa comorbidade nos pontos de vacinação. Além disso, também poderão ser vacinados adolescentes com deficiência permanente, também nessa idade de 17 anos, como explicou a enfermeira Mônica Suzy, coordenadora de doenças imunopreveníveis aqui do município de Arapiraca, a reportagem no portal 7 Segundos. A faixa etária para vacinação, nós vamos começar com 17, mas vamos descer até os 12 anos. Então, vamos vacinar os adolescentes com comorbidade, né, mediante atestado médico. Vamos vacinar os adolescentes com deficiência permanente. Vamos vacinar gestantes, adolescentes, né, com 17 anos e puérperas, mediante prescrição médica. Então, a gente precisa realmente, né, começar com esses jovens a vacinar. Então, o município de Arapiraca, né, foi dado essa orientação para os municípios, que cada um fizesse a sua estratégia de vacinação baseado nas doses que nós temos no município. Mônica Suzy explicou ainda que as doses que serão aplicadas a essa faixa etária de 17 anos são as que o município ou os municípios alagoanos já dispõem. Isso ficou definido em uma reunião recente realizada pelo Conselho dos Secretários Municipais de Saúde do Estado de Alagoas. Cada município vai ter a sua estratégia baseada na quantidade, né? E a princípio todos vamos vacinar com esses jovens, esses adolescentes, que possuam comorbidade, deficiência permanente ou gestantes e puérperas adolescentes. Então, a princípio, né, a orientação que foi nos passada, tanto pelo COSEMES, quanto também pela SUVISA, PNI estadual, né, e todos os secretários presentes, coordenadores também participando da reunião, cada município vai ter a sua estratégia dentro das condições, dentro das doses de vacina que nós temos hoje disponíveis. Então, nós não vamos receber uma dose adicional de vacina. As doses que nós possuirmos, que nós vamos vacinando com critérios, né, vacinando todos esses jovens, de acordo com realmente com a comorbidade que eles possuírem, ou deficiência, ou a gestantes e puérperas, mas baseado em toda uma logística que cada município vai ter a sua e cada organização. Mônica Suzy também falou sobre a aplicação da terceira dose contra a Covid-19, que será realizada em breve, e primeiramente nos idosos. A terceira dose vai começar a meados de setembro para os idosos a partir de 70 anos. Essa campanha, né, essa terceira dose já está inserida no Plano Nacional de Operacionalização. Ou seja, no caso, essas doses já vêm lá do governo federal. Isso, essas doses nós ainda não temos, né, assim, muito o que falar ainda, porque ainda vamos ter uma reunião, vamos ter mais encontros para falar sobre essa estratégia de vacinação, que é a terceira dose, que nós vamos vacinar esses idosos a partir de 70 anos. Mas o que já sabemos é que vai começar agora em setembro e que já está inserido no Plano Nacional de Operacionalização.